Essa semana você anunciou a mudança tirando o Alcântara. O que que te levou? Bom, faz parte do conceito do meu álbum novo, que se chama Priscila. E a ideia foi realmente representar um novo momento de uma forma bem didática, digamos. E eu amo a minha jornada, cada detalhe, cada momento dela. Mas eu sentia que o Alcântara, ele carregava muita bagagem, assim. Então foi meio que, eu sempre uso a metáfora, eu quis deixar a Priscila Alcântara exposta ali, como se fosse no meu museu pessoal, pra eu admirar, pra eu ter boas memórias do que eu já vivi. Mas eu queria um capítulo novo, e eu achei que eu precisava deixar essa bagagem um pouquinho de lado pra poder seguir mais leve e começar uma nova jornada com uma nova faceta minha. Agora, tá preparada? Porque no próximo final de semana você tá com a gente no Teleton. Sim, eu tô muito ansiosa, porque é sempre um momento, óbvio, de alegria por participar do Teleton, mas de entrar naquela casa, que foi minha casa por 10 anos, e rever tanta gente que eu conheço desde criança. Então é sempre um momento muito pessoal pra mim também. Tá solteira? Não. Menina, é verdade. Eu vi que ela tava com um bofe maravilhoso. Como é que você perde essa notícia, cara? Tu demorou, mas escolheu bem. Eu nunca assumi um namoro publicamente. Então eu assumi realmente um evento. Estou namorando. É que eu mantenho bem privado. É a coisa mais importante da minha vida são os meus relacionamentos. Então eu sou uma pessoa muito privada, mas estou namorando, sim. Tá feliz? É o que importa. Eu tô muito feliz. Nunca estive tão feliz.